Pessoal, tudo bem com vocês? Então, eu queria apresentar hoje para vocês as nossas musas de Manacá, tá? Manacá da Serra. Seguinte, elas estão, algumas estão com as folhinhas trocadas, um pouquinho furada, que nós temos na época da abelha, a abelha solitária, né? Então, a abelha solitária normalmente ela pega, corta as folhas para fazer ninho, né? Então, mas elas já estão renovando, até que cheio de folhas renovadas aqui, então folhinhas novas, né? Bem bonita a planta. Tá? Muda de 80 centímetros. Detalhe, todas já produzem. Não tem nenhuma que não tá na época, tá? Agora chegou o inverno e ela já começa a produzir, tá? Pessoal, Manacá da Serra, tá? Então, qualquer dúvida que vocês tiverem, é só entrar ali na seção de perguntas ou comprar aqui direto na descrição do vídeo. Tem o nosso site, tá? Então é isso aí. Falou, abraço.